Olá pessoal do canal Minha Vida On, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz Lucas e hoje, infelizmente, eu trago um vídeo aqui diferente, né? Para falar que o canal Minha Vida On vai dar uma pausa, tá? Não é que eu queira, mas infelizmente vai ser uma pausa forçada, porque infelizmente o computador deu pau. O que aconteceu? Vocês viram, né? Os drops eu coloquei, que eu troquei o SSD, deu problema no SSD, eu troquei e tal. Porém, ficou aqui uma semana, fiz alguns vídeos aí para vocês, mas não deu certo. Tipo, o SSD tá ok, mas ele continuou travando. A placa de vídeo deu ruim também. Tipo, tá muito zoada. Tá acontecendo tipo uns travamentos bem estranhos no PC. Tipo, ele tá bem estranhão, sabe? Aí o técnico veio e falou para mim: "Ah, Lucas, você sabe que o PC é antigo, cara, o meu PC, esse PC que eu uso aqui, né, para editar os vídeos e fazer também as edições de imagens e tal. Eu tenho ele, vai fazer 12 anos, cara. Eu comprei ele quando eu tava na faculdade, né? Montei ele e tal." E é isso. Tipo, não tem o que mais fazer com esse computador, né? Não tem mais o que fazer, sério. Eu até falei aqui para vocês, né, que eu tava pensando em colocar uma placa de vídeo, já trocar tudo de uma vez, junto com SSD, e abater lá quase R$ 2.000, mas eu ia gastar esse dinheiro com a ajuda da minha mãe e tal, que ela ia me ajudar com esse custo e tal, porque eu tenho um pouco de dinheiro guardado, cara. Mas não adianta, velho. Se eu inventar de trocar memória RAM, mais agora placa de vídeo, vai ser mais uns dois e pouco. 700 já foi com SSD, então quase 3.000, né? E ainda o técnico falou para mim, né? Ele perguntou se eu já tinha trocado a placa mãe. Eu falei assim: "Não, essa placa mãe é desde quando eu comprei ele, há 12 anos atrás, quase 12, né?" E falou: "Cara, o que que dá mais pepino é placa mãe, sabe? Placa mãe zoa rapidamente. Tipo, é bem mais comum dar problema na placa mãe do que em qualquer outro hardware." Foi o que o técnico disse. Não sei se é verdade, porque eu não manjo de hardware. Então imagina, eu troco placa de vídeo, eu troco memória RAM, depois do nada dá problema na placa mãe. Não sei, no processador ele falou que é difícil e tal, mas enfim, só vai sobrar o processador? Então não dá, cara. Eu até falei para vocês, né, num vídeo do SSD, que eu tava esquentando a cabeça pra, né, pensando em trocar isso, aquilo, gastar um dinheirão na placa de vídeo, não sei o que, sair uns 2.000, 2.000 e pouco, e aí eu fiquei esquentando a cabeça, não consegui nem dormir e tal. E aí depois, né, eu pensei comigo, né, fiquei um tempo assim pensando, e depois eu falei: "Não, não vou gastar mais do que esse PC. Vou ter que trocar o HD, que o HD realmente estava zoado, né? Fazia uns 6, 7 anos que eu tinha ele." Coloquei o SSD, ficou bacana com o SSD. Realmente ele inicia rápido, ele trabalha bem, mas chega em umas partes do sistema que ele trava. Não é o SSD, o cara falou que talvez seja a placa de vídeo. Não sei o que a placa de vídeo tem, que às vezes eu abro alguns programas tipo Photoshop, edição de vídeo, e ele fecha sozinho. Não sei o que acontece com esses programas. Enfim, não sei o que está acontecendo com esse PC. Com certeza é problema de hardware, e eu já falei: hardware eu não vou trocar nesse PC. Não tem mais como. Um PC mais ou menos, tá? Mais ou menos, tipo um PC gamer basiquinho, basiquinho mesmo, já tá 3,5. Meu, eu vou gastar muito mais do que nesse PC. Já gastei 700 com SSD, né? Então imagina se eu trocar a memória RAM com placa de vídeo. Já vai dar um novo PC, né? Esse PC de 3.500, como eu falei para vocês. Eu não vou mexer mais nesse PC, né? Aquela resposta tá estampada aqui na minha testa: não vou mexer, não tenho dinheiro para mexer nesse PC. O jeito é comprar outro. Então, por isso que o canal Minha Vida On vai dar uma pausa, tá? Mas por favor, não tire a sua inscrição no canal, não deixe o canal. Esse vídeo aqui eu vou soltar logo. Eu ia soltar hoje, mas infelizmente eu tô sem internet aqui em casa, para variar, né? Hoje é um dia de sorte, né? Tô até sem internet, mas enfim. Eu vou soltar ele o mais rápido possível. Vai ter conteúdo para vocês até, se eu não me engano, até quase no final de julho, tá? Porque tem vídeos que eu sempre fazia. Tô com grandes ideias para fazer vídeos, mas infelizmente com esse computador não dá. Eu venho editar vídeo, ele trava, fecha o programa, volta, trava o PC, eu reinicio, ele volta, trava de novo, eu reinicio, depois o programa fecha, depois não responde mais, aí eu volto. Meu, é um inferno. Eu não quero isso. Eu uso o YouTube para me divertir. Eu faço esses vídeos porque eu gosto. Eu não vou ficar passando inferno, ficar trabalhando nessa máquina para ela ficar travando direto, não respondendo,
Eu tenho que rebootar a máquina. Cara, isso é péssimo. Eu vou esquentar a cabeça, tá ligado? Eu já esquentava a cabeça processando os vídeos, porque demora tipo uma hora e pouquinho com essa placa de vídeo. Agora imagina dar um BO quando tá processando vídeo. Um vídeo grande, bem trabalhado. Nossa, eu tenho um colapso nervoso, sério. Eu fico muito triste. Então eu não quero isso, eu não quero me frustrar. Então eu preferi bater o pé e falei assim: eu vou parar um pouquinho com minha vida on, tá? E vou esperar comprar outro PC. Eu tô atrás de trabalho, sempre estive atrás de trabalho, mas está complicadíssimo. Até no vídeo de Não Faça Faculdade que eu fiz, você pode até dar uma olhada aqui no canal, tá bem bacana. Foi um vídeo bem extenso, mas eu falei bem nele, né? Me expressei bem. Eu falei, tipo, até quem tem diploma e eu tenho dois, tá complicado o emprego, sabe? E eu tô aí, porque eu sei que, tipo, se eu conseguir um emprego, cara, uns 3 meses eu compro a máquina. Sério. Outra coisa, né? Eu fiz no especial de 100 vídeos aqui no canal, ainda vai pro ar. Eu fiz lá um compilado da minha máquina dos sonhos e tal. Não era tão máquina dos sonhos que eu queria colocar mais coisas nela, mas eu fiz lá uma máquina que eu quero muito e deu um preço absurdo. Aí você deve estar se perguntando: Lucas, você vai ainda insistir nesse preço dessa máquina? Claro que não, eu baixei bem o preço, tá? Agora é estimado entre 5 mil eu vou gastar na máquina. Aí você fala: Lucas, por que você não compra essa de 3,5? Porque é bem fraca. Como eu disse, não adianta eu comprar um PC de 3,5 que oferece assim o básico para mim trabalhar legal, mas daqui a alguns anos aparecem outros programas que eu quero trabalhar e tal. E eu tenho PC aqui de 3,5, sabe? Não dá para mim. Então eu vou juntar pelo menos uns 5, 5,5 para mim comprar um PC legal, tá? Aquele lá de 10 mil, 10 e pouco, que eu quero mesmo, talvez um dia eu compre, mas não vai ser agora. Agora é em caso de emergência mesmo. Então baixei muito o preço, né? Baixei muito meus parâmetros, mas eu vi que esse PC de 5 mil, 5,5, se não me engano, é um PC muito, muito, muito bom mesmo, bem melhor que esse daqui. Vai me entregar uma performance muito boa para mim editar os vídeos, vai ser bem bacana. Vai ter mais vídeos aqui no canal. Eu tenho muitos, mas muitos projetos para lançar na Minha Vida On. Então, Minha Vida On vai voltar com Minha Vida On 2.0, tá? Um canal renovado. Eu quero trazer aqui animações para vocês. Cara, eu gosto muito de desenhar e quero trazer muito animações para vocês. Testar uns programas aqui que nessa máquina não vai rodar de jeito nenhum. Mas programas de animações, cara, tipo curtas, sei lá, curtas de 2, 3 minutos. Vai ser incrível. E eu vou colocar aqui no Minha Vida On, tá? Tinha muitos vídeos para mim. Eu tenho outros projetos aqui também para fazer para vocês, mas infelizmente agora vai dar uma pausa, né? Eu tinha outros vídeos encarrilhados para me falar, vários assuntos, tá até aqui. Eu tô até vendo a lista, tá aqui, mas infelizmente não dá para me falar, não dá para me fazer, tá? Esse vídeo aqui vai ser rápido, entre aspas, rápido, né? Não vai ter muita edição nem nada, porque o PC tá ruim, então eu não quero ficar elaborando nada, mas tem alguns vídeos aqui que eu queria gravar, que é bem editado, tem algumas imagens que eu queria colocar aqui, lá e tal, alguns cortes bacanas, alguns efeitos, mas cara, eu tenho medo do PC, sei lá, morrer de vez, não sei, tá bem complicado. Lucas, mas o PC morreu de vez? Não, não morreu de vez, tá? O PC tá aí, ele tá tipo o básico, né? Às vezes eu uso, ele dá umas travadas. A velocidade dele, ele perde a velocidade, perde a performance. Mas o que eu tô fazendo mais nele, tá? Eu, na verdade, não tô ligando nem para mim escrever meus projetos, tá? Eu sou escritor, não sei se vocês sabem, mas eu sou escritor. Eu não tô ligando para escrever meus projetos, por quê? Eu ia escrever online porque eu não tava confiando em guardar nada aqui no meu PC e nem em pendrive, nem nada. Porém, o técnico disse para mim, algumas pessoas das redes sociais disseram para mim, e eu entrei em contato com a Microsoft sobre aquele serviço de nuvem que você vai escrevendo, ele vai salvando na nuvem. E muitas pessoas falaram assim: não, se o computador ele trava e você tem que bootar e o documento está aberto, pode corromper. Cara, eu ia ficar tipo muito louco, sabe? Muito triste, muito, sei lá, cara, muito, sei lá. Imagina eu estar escrevendo lá um documento e perco. Aí você pode estar se perguntando: Lucas, faz backup. Claro, eu ia fazer backup, né? Eu ia, né, estar escrevendo aqui, depois ia baixar, jogar no pendrive, beleza. Mas eu sou muito esquecido também. Então vai ter vezes, com certeza, que eu vou estar lá, tipo, ansioso para escrever e tal, ansioso e tal, escrevendo não sei o quê. E eu vou, com certeza, muitas vezes esquecer de colocar no pendrive. E eu sou muito assim.
Eu sou muito assim, esqueço muito, eu fico anotando muitas coisas para não ficar esquecendo, sabe? Não vou inventar de brincar com o perigo, sabe? Eu não vou inventar de tentar trabalhar com computador assim, porque não dá, não dá. Então eu tava, sério, eu tava com um projeto aí para escrever, eu tava com umas ideias, eu até roteirizei. Eu ia começar quando o SSD tava no PC, porém quando eu coloquei o SSD no PC, ele trabalhou bem no primeiro dia, ficou legal e tal. Legal e tal, até editei, né, o vídeo para vocês sobre o SSD, não sei o que eu coloquei na máquina, ficou legal e tal. Gostei muito, aumentou a velocidade de exportação de vídeo, isso me deixou muito animado. Porém, na outra vez que eu já liguei o PC, ele já deu, depois de 10 minutos, travou tudo. E eu fiquei, tipo, muito triste com isso, sabe? E aí depois eu botei a máquina, só liguei aqui para ver algumas bobagens, né? Depois eu botei a máquina e aí eu usei por 1 hora normal. Depois, no outro dia, eu liguei a máquina de novo, depois de meia hora ele travou, congelou o PC. E eu fiquei tipo assim, mano, e agora? Tá ligado? E aí depois eu fiz de novo, botei a máquina, usei por 1 hora e pouquinho e desliguei, né? E infelizmente é isso que tá acontecendo com a minha máquina. Não tem mais como gastar dinheiro com ela, como se fosse um dinheiro jogado fora. Esse SSD aqui eu vou usar na outra máquina. Vai ser a única coisa que eu não vou jogar fora desse PC. Na verdade, ainda vou tentar vender. Porque tem pessoas que pegam peças e tal, eu vou tentar ainda vender. Claro, não agora, né? Quando eu conseguir o outro. Mas a única coisa que vou salvar nesse PC aqui é o SSD de 480 GB. Eu vou colocar no outro PC, o novo, né? Eu vou comprar as peças do novo e tal. E vou colocar esse SSD aí. Porque é novo, né? Então eu não vou jogar o dinheiro que gastei no SSD fora, né? Então eu vou usar no outro PC. E o que eu tô fazendo atualmente é atualizando o Black Dog Críticas de Filmes. Eu já atualizava antes, né, o meu blog de críticas de filmes, e estou atualizando agora. Por quê? Porque quando ele dá esse congelamento, né, e já deu eu atualizando o Black Dog, o Google ele consegue salvar. Se às vezes ele não conseguir salvar, o blog é rápido, né, de escrever. Eu ligo o PC aqui, escrevo em 20 minutos a crítica do filme. E depois desligo. Eu só estou usando o PC realmente para isso. Para isso. Só para criticar o blog. Para isso ele tá dando, sabe? Tipo, para coisas básicas, tipo, se você não requer muita coisa do PC, ele até vai de boa. Mas se eu inventar de editar vídeo, editar imagem, ou até mesmo usando até o blog, às vezes ele trava. Então eu não posso querer muito desse PC, sabe? Parece que tá pedindo para se aposentar. Isso é a verdade, entendeu? Infelizmente. Mas pessoal, eu tô aqui, né, falando aí para vocês, não tire sua inscrição do canal. Esse canal não morreu, claro que não, ele vai voltar. Por isso que outro PC eu quero comprar já para editar vídeo, já preparado para minha vida home, entendeu? Eu quero voltar com tudo. Tenho novidades para fazer nesse canal. Esse vídeo aqui eu vou colocar como trailer do canal para todo mundo ficar atento, porque muitas pessoas vão ver que ele não tá mais atualizado. E vai pensar que o projeto morreu, mas não. Tipo assim, eu quero muito fazer vídeo. Eu estou muito entristecido por não estar gravando vídeo para vocês. Mas eu não posso perder a cabeça e ficar com raiva de fazer uma coisa que gosto e editar numa máquina ruim. Eu não tenho também outra máquina para editar, não tenho nenhum conhecido que possa me emprestar uma máquina. É complicado, entendeu? Então não posso. Então a única coisa que eu tenho que fazer é dar uma pausa, né? E a única coisa que também estou fazendo é lá no blog, né, Black Dog Críticas de Filmes, vou deixar até aqui o endereço. E também vou deixar aqui o endereço do meu e-mail, se vocês quiserem entrar em contato comigo, falar, e aí, Lucas, como você tá? Se já juntou o dinheiro, não sei o quê. Vou também deixar aqui, tá? Vocês podem entrar em contato comigo, é o e-mail do celular, então sempre eu tô ligado e sempre tá ligado no Wi-Fi. E aí eu vou responder vocês, tá? Outra coisa, sim, eu apelei pro Vaquinha, tá? Como eu não estou trabalhando, eu até expliquei lá no Vaquinha, tá? No vaquinha.com, que é um site, se vocês não conhecem, que se você está precisando de alguma coisa e tal, você vai lá no Vaquinha e anuncia. Sei lá, você fala assim, sei lá, o meu sonho é ir no Rock in Rio. É, sei lá, 3 mil reais, preciso de 3 mil reais. Coloca lá que é seu sonho, se alguém quiser te ajudar nesse sonho, a pessoa vai lá, deposita 10 reais, 15 reais, enfim. Nesse Vaquinha tem muitas pessoas precisando, sei lá, de tratamento, de remédios e tal. E realmente dá certo, tem tipo, a pessoa pede lá uma quantia, né, que é 100%, né, e aí a pessoa acaba conseguindo 150%, 180%, realmente é muito legal. E tem pessoas lá que querem computador, querem carro, querem viagem, querem shows, né, ingressos para shows,
E eu coloquei lá minha vaquinha para conseguir o computador. Eu estou pedindo R$ 6.000 lá, tá? Se você puder, né? Se você puder me ajudar, qualquer quantia, vai lá no Vaquinha, vou deixar o link na descrição desse vídeo, tá? Aí você pode ir lá e depositar. Tem até depósito via Pix lá no Vaquinha, enfim, vocês podem ir lá e me depositar qualquer valor. Porque quanto mais rápido eu tiver esse PC nas mãos, mais rápido eu vou voltar aqui com vocês, tá? Ou agora à noite eu ia até entrar no site da loja e fazer aí uma marcação de peças, ver se o cara fazia um desconto legal. Eu não tô com dinheiro agora, mas tipo, para mim já ter ideia, né, do valor estimado, realmente aquele valor, e falar pro cara: ó, eu sou o Luiz Lucas e, meu, eu vou comprar esse ano. Eu quero muito voltar esse ano, tá? Mano, eu tô querendo muito, sabe? Então, eu ia fazer isso agora, mas infelizmente tô sem internet. Caiu a TV aqui e a internet. Mas enfim, quando eu voltar à internet, eu vou anotar, né, o nome de todas as peças que eu preciso do computador, vou deixar tudo direitinho, vou entrar em contato com a loja, vou ver se eles dão desconto, se pelo menos se eles dividem no cartão sem juros, não sei, cara, alguma coisa assim, que eu sei que os juros são absurdos, infelizmente, acho que o juro sobe R$ 1.000, sem brincadeiras. Se você é 5 mil computador, se você parcelar ele, vai para 6 mil, realmente é uma coisa absurda, né? Mas, infelizmente, é a nossa realidade. E é isso, gente, né? Esse computador aqui já durou demais, 12 anos, agora só mesmo para fazer o meu blog e imprimir algumas coisinhas que às vezes a minha mãe precisa aqui em casa e tal. E então é isso, pessoal. Eu tô fazendo, né, esse vídeo aqui para explicar para vocês a pausa do canal. Espero que vocês entendam, né? Vocês têm que entender, porque não tem como eu fazer um canal sem um computador, né? E isso me atingiu também na escrita, porque eu adoro escrever. E infelizmente agora eu parado, eu vou ter que escrever na folha de sulfite, né? Vou ter que trabalhar no roteiro, desenhar os personagens, né? Essa parte aí até que eu ia meio que demorar para começar a escrever no computador, porque eu ia trabalhar muito nisso. Mas agora sem o computador, eu vou ter que só trabalhar nisso, né? Não posso nem ligar o computador e nem sequer cogitar fazer algum roteirinho no computador e tal, porque, enfim, pode depois dar uma congelada nele, enfim, e eu perder, né? Então, nem vou fazer isso, mas enfim, eu só vou trabalhar no blog, porque o blog é fácil, é simples. Se der um congelamento aqui, eu perder aquela postagem, né, daquele postado naquele filme, eu começo de novo. Eu faço rapidinho a postagem, mas não é como um vídeo que eu demoro uma hora de tanto. Tem vídeo que eu demoro muito mais de uma hora de tanto. Então é impossível, né? Não dá nem para comparar uma coisa com a outra. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Foi um vídeo muito ruim, né? Mas também vai ser um vídeo de renascimento do canal, porque com outro computador realmente vai renascer. Pessoal, se vocês quiserem me ajudar, tá? De novo, né? Vou deixar aqui o link na descrição desse vídeo. Também vou deixar no comentário fixado do link da vaquinha, tá? É 6 mil. Ah, Lucas, mas é muito dinheiro, não sei o quê. Eu aposto que se eu tivesse um público, eu conseguiria esse dinheiro rápido. Porque eu vejo muitos youtubers que têm dinheiro, inventam de lançar livro, lançar outros projetos que são fora do YouTube. Eles falam: não, gente, me ajuda aqui que não sei o quê. Coloca lá 20, 30 mil e o pessoal vai lá e ajuda, porque gosta do cara. Não tem nada a ver com o canal. É um projeto lá paralelo e o cara fala que é o sonho dele, o pessoal vai lá e ajuda. Tá errado? Não tá errado. Se você gosta da pessoa, ajude ela mesmo. Ajude com a quantia que você puder. Que nem eu tenho 200 e poucos seguidores aqui no meu canal, né? 200 e poucos inscritos, né? Infelizmente tem pessoas que me assistem e não se inscrevem no canal, então por favor se inscreva. Que eu não sei qual é a condição financeira de vocês, não sei se vocês não podem ajudar com nada, enfim. Infelizmente o Pix que eu passo aqui pro pessoal me ajudar e tal não dá em nada, mas eu deixo aqui porque é uma forma de trabalho, também não estou ganhando nada na AdSense no YouTube. Então é uma maneira de eu falar assim: pessoal, se você está gostando do meu conteúdo, me ajude também, porque eu também tenho gastos, né? Então eu acho isso super válido. E se eu pedir alguma coisa, sei lá, se um dia eu me tornar famoso, sei lá, falando: gente, o meu sonho é ter, sei lá, um Opala. Eu nem gosto de carro, mas é só um exemplo aqui, tá? Se vocês quiserem me ajudar, cara, ajudem, né? Se o fulano tiver um sonho de, sei lá,
colocar um braço biônico e isso daí vai custar 100 mil reais. E ele fala assim: gente, me ajuda que eu não gosto desse braço, eu quero um braço biônico. Cara, ajuda ele se você gosta. Se você gosta, fala assim: não, eu vou ajudar e pronto. Eu tenho esse, sei lá, R$ 50 aqui sobrando, eu vou depositar pro cara e pronto. Ajuda, pronto, só isso, né? Então por que vocês também não podem me ajudar? Eu não sei, né, se esses 200 pessoas que são inscritos no meu canal, não sei se elas têm dinheiro, se está passando por dificuldade, sinto muito, enfim. Mas se você não puder ajudar, por favor, pelo menos compartilhe, né? Fala assim: ó, tem um Lucas aqui que tem um canal, não sei o quê, já se inscreve no canal dele e tal. Se vocês puderem ajudar com a vaquinha dele, não sei o quê, depositam qualquer valor que vai ajudar ele muito, não sei o quê. Porque eu sei que 6 mil pode parecer muito, tipo, para mim hoje é muito, né? Eu não estou trabalhando, nem tenho dinheiro. Mas, tipo assim, se eu tivesse, sei lá, 100 mil inscritos no canal, cara, sem brincadeira, se eu fosse influente mesmo, em uma semana talvez eu conseguiria essa grana, sério, em uma semana. Ou talvez mesmo até a loja falar assim: ô Lucas, pega esse computador aqui, ó, 6 mil não é nada pra gente, tá? Pega aí o computador e continua aí com seus vídeos e faz propaganda da loja e pronto. Mas eu sou pequeno ainda, né? E eu tenho sonho do Minha Vida um crescer. Eu tenho sonho disso daqui um dia virar alguma coisa, né? Tem bastante vídeos, né? Cento e poucos vídeos aí na praça, mas eu quero que tenha muito mais. Eu quero falar de muito mais coisas, vai ter muitos mais assuntos e eu quero evoluir aqui, né? Eu quero trazer mais conteúdo aqui para vocês, mais conteúdos novos, como eu falei aqui da animação, mais lugares que vende discos, né? CDs que eu quero ir gravar, mostrar para vocês, comprar uma câmera também, mas agora é o PC, tá? Agora é o computador que eu preciso, na verdade, necessito. É isso, e não só pro canal, pro blog. Na verdade, com esse daqui também dá pro blog, mas daqui a pouco vocês aqui morrer, nem pro blog vai dar. Isso é a verdade, né? E pro meu projeto de escrita, porque eu sou escritor, eu quero fazer um vídeo depois falando sobre isso, tá? Eu sou escritor, então também eu preciso de um computador para me escrever, né? Eu tava até vendo, né, cogitando de comprar um notebook aí usado, tal, mas eu não gosto desses negócios porque tem muita pessoa que não toma cuidado, aí já compra, depois de algum tempo dá ruim, zoa não sei o quê, depois zoa a bateria. Tenho muito medo disso, então eu falo assim: não, deixa quieto. Não vou comprar nada, não vou gastar um pouquinho que eu tenho guardado, não vou gastar essa migalha que eu tenho guardado. Para esse computador não vou gastar, e nem para um notebook ou para outro aparelho não vou gastar. Vou esperar comprar outro. Então é isso, pessoal. Por favor, se puderem, ajuda aí na vaquinha, tá? Vai me ajudar demais. Mesmo se eu não conseguir atingir os 6 mil, sei lá, 2, 3 mil, mano, vai me ajudar demais, cara. Eu retiro esse dinheiro, ajudo e, tipo assim, vai ajudar muito para mim comprar o um computador, sabe? Imagina se eu conseguir 6, 3 mil, 2 mil, vai ajudar demais. 6 mil, 5 mil, nossa, vai ajudar muito mesmo. Então eu vou terminar por aqui, porque já para editar esse vídeo vai ser longo, vai ser um trabalho árduo. Mas é isso daí, pessoal. É isso, não tire a sua inscrição. Minha Vida 1 não morreu, tá vivo, tá? O outro computador vai ser para Minha Vida 1, tá? Quero trazer mais projetos para ele. E é isso, gente. Minha Vida 1 vai voltar quando? Cara, espero que o mais breve possível. Se eu conseguir comprar um computador semana que vem vai voltar. Eu falo: gente, olha o meu computador, vou gravar, não sei o quê, vai ser muito bacana. Então eu só peço isso. Por favor, me ajude. Ah, Lucas, eu não posso te ajudar, infelizmente. Então compartilhe nas suas redes sociais. Compartilhe esse vídeo, compartilhe só o link da vaquinha. Enfim, você que manda. Compartilha e vai me ajudar demais também, tá? Então eu vou ficando por aqui. A gente se vê numa próxima, né? Quando eu voltar na retomada do canal, né? No Minha Vida 1 2.0. E até lá.